Então, tá bom. Bem, em primeiro lugar, boa tarde a todos. É um prazer ver essa audiência e principalmente ver um grupo de users, ou seja lá como a gente quer chamar isso, consolidando as suas atividades aí nesse importante centro e quase que a meca da estatística brasileira, que é a Universidade de São Paulo e o departamento aí da USP. Então, eu recebi com muita alegria esse convite. E parabenizo vocês pela iniciativa. E a minha proposta aqui é fazer uma apresentação não muito demorada e talvez a gente tenha mais se beneficiar com o debate do que necessariamente com a apresentação. Eu vou também dizer que essa apresentação foi feita a seis mãos. Eu tenho aqui comigo, participando do chat, e também vou apresentar alguma coisa, dois dos colegas nossos aqui do LEG, que é o professor Valmir Zeviani, que já está conosco aqui há alguns anos, e o professor Fernando Maier, que começou a trabalhar com a gente recentemente, embora a gente já venha interagindo há bastante tempo. Então, eu tenho muita sorte por poder contar com pessoas bastante agradáveis de trabalhar e bastante competentes ao longo desses anos. E eu tive, em particular, uma sorte por ter esses e outros colegas aqui no LEG que tornam as coisas possíveis aqui. Então, quando o Luiz me convidou para fazer essa apresentação, eu fiquei pensando como fazê-la e, principalmente, como fazê-la para uma audiência que eu não tinha muita noção de qual seria o grau de contato e familiaridade com R. Então, eu procurei revisar aqui algumas coisas históricas e alguns comentários que eu acho que valem a pena a gente repassar, mesmo que as pessoas sejam bons conhecedores aí da linguagem. Quando eu comecei a trabalhar com R, eu tinha que explicar o que era o R. Eu acho que hoje as pessoas explicam por que não usam R, mais do que usam R, né? A gente teve um seminário de um convidado aqui essa semana que ele ficou quase que se desculpando por não fazer algumas coisas no R. Então a situação mudou muito nesses últimos anos. Mas esse tipo de palestra permite a gente olhar um pouquinho para o passado. Eu já estou numa idade que eu fico um pouco saudosista às vezes. Então eu resolvi contar muito rapidamente como que eu particularmente tive contato com R, por que e como que eu comecei a usar. Então, o que que acontece? Eu trabalhava aqui no departamento de estatística. Como todo departamento de estatística, a gente precisa de recursos computacionais. Eu sou professor aqui do departamento já há 23 anos. Nós tínhamos um laboratório de estatística em rede, com necessidade de aplicativos para o ensino e para o exercício da estatística, fazendo análises, etc. E a gente usava uma diversidade de softwares. E na maior parte das vezes a gente tinha licenças parciais ou sequer tínhamos licenças para esses softwares. Havia poucos softwares disponíveis no mercado que não requeriam licença. Por exemplo, um software que a gente tinha de forma gratuita era o Sanest, que é um sistema de análise de experimentos do professor Amauri, que a gente usava bastante aqui, mas era mais uma exceção do que uma regra. A gente tinha diversos servidores na universidade, mas aos poucos foi aparecendo a questão de ter esses serviços no próprio laboratório. Nosso departamento foi o segundo departamento a ter e-mail e internet para os professores. Antes a gente usava aqui uma tal de Bitnet, que quem usou isso aí já tem um pedacinho do céu reservado para ele, né? Então, gradativamente as coisas foram evoluindo e nós aqui, pela proximidade com a computação, nós passamos a rodar sistemas de e-mail, listas, páginas, servidores, etc. E gradativamente as nossas servidoras foram indo na direção de Linux, porque era onde essas coisas funcionavam melhor, eram melhor configuráveis e melhor portáveis para um sistema de rede. Mas a gente tinha um calcanhar de Aquiles, a gente não tinha aplicativos de estatística para Linux na época. O que a gente tinha eram linguagens. Se você tivesse código em C, Fortran ou qualquer outra linguagem, você podia fazer suas análises. Mas nós não tínhamos aplicativos. E não dá para ficar escrevendo um programa em C para tudo que você vai fazer rotineiramente toda hora, né? Para questões de pesquisa, sim, mas para outros usos mais
mais frequentes não dava. Bem, nesse meio tempo surgiu a oportunidade de eu ir fazer o doutorado na Universidade de Lancaster, e chegando lá eu encontrei todo o departamento trabalhando com o sistema Unix, bastante comum nas universidades inglesas daquela época, e o aplicativo de estatística mais largamente utilizado era o então S+. Esse é um aplicativo construído em cima da linguagem S, e que tinha aí na década de 90, pela Microsoft, depois pela Insightful, uma penetração muito, muito grande aí no meio acadêmico. Junto com o SAS, provavelmente eram os dois sistemas mais usados, e depois vinha uma série de outros aplicativos que vocês conhecem bastante. Mas o fato é que lá em Lancaster tinha que aprender isso. Então eu sentei, aprendi a trabalhar em Unix com os colegas, aprendi a trabalhar em S+, lendo um livrinho que eu tenho aqui até hoje, e começamos a fazer as coisas do meu doutorado, que tinha a ver com estatística espacial. E eu escrevi um pacote para o S+, que na época se chamava GeoS, Geo de Geoestatística, S por ser na linguagem S, que depois derivou um pacote que eu mantenho já há muitos anos, que é a GeoR. Só que os cálculos envolvidos em estatística espacial não raramente têm uma necessidade de processamento muito grande. E nós estávamos falando em computadores onde você ter 32 mega de memória RAM e 500 megabytes de disco era uma mega máquina. Então, eram tempos muito diferentes, e com isso a gente tinha dificuldade de rodar esses modelos. Aconteceram algumas coisas no departamento. O departamento de Lancaster começou, por diversas razões, a migrar de máquinas Unix, que tinham um contrato de manutenção bastante caro, para um sistema de clusters em Linux, com maior capacidade de processamento. E aí algumas pessoas, em particular meu grande amigo Patrick Brown e eu, começamos a usar o R, a primeira instalação feita no computador do meu orientador, por indicação de um outro grande amigo, o professor Martin Schlatter, e começamos a migrar de S+ para R. Então, por isso que eu criei a GeoR, né? Então, o código, tem os códigos lá até hoje assim: if R faça isso, se não, que seria S+, faça tal coisa. Eu cheguei até a criar um mapa eu tinha uma página de migração de S+ com R, com as analogias, diferenças e consistência entre os comandos. Bem, toda mudança às vezes gera resistência, né? Então, nem tudo foram flores nessa mudança, mas basicamente hoje, até hoje, o sistema lá é fortemente baseado nessas ferramentas, né? Então, nesses ambientes se utilizou cada vez mais Linux e cada vez mais R, e eu vou voltar a falar um pouco nisso, que é importante. E aí, no retorno ao FPR, a gente começou a usar o R largamente. Eu fiz alguns cursos para colegas, fizemos um esquema de disciplinas. Chegou um semestre que eu dava uma parte de quatro disciplinas de diferentes colegas, fazendo a adequação do conteúdo, inferência bayesiana, curso de inferência básica, de não paramétrica, de séries temporais, enfim, várias coisas, fazendo a parte computacional, o apoio computacional dessas disciplinas, e com isso a cultura do R foi crescendo. Esses foram os meus esforços, mas haviam outras iniciativas ao redor do país. Várias outras pessoas começaram a usar, começou a disponibilizar material, e hoje, em função das características do nosso sistema aqui, a gente praticamente roda, se não todo, a maioria do curso baseado em R e terminais Linux no nosso laboratório. Bem, aí é uma longa história, mas eu vou passar um pouquinho mais sobre uma história que vários de vocês já devem ter ouvido, mas vou passar rapidamente. O R e o S+ são dois dialetos, ou duas implementações, como vocês queiram, de uma linguagem chamada S, descrita em três, quatro livros, na verdade, de autoria do John Chambers, que trabalhava no grupo do Bell Labs. Na década de 90, o Robert Gentleman e Rosie Hacker fizeram uma implementação de um sistema na universidade deles, praticamente para dar aula em computadores Macintosh de 2 megabytes de RAM. Enfim, eles queriam um sistema leve para dar aula de estatística. E aí aconteceu que na década de 90 houve uma emergência, uma maior abrangência da filosofia de software livre e do Linux. Então, eu sempre gosto de falar isso, eu acho que o fato do R ter chegado onde chegou
é quase que uma coincidência histórica. O que que acontecia? A gente tinha sistemas estatísticos para Unix, como S+, por exemplo, tinha sistemas estatísticos para Windows, eu vou me concentrar só nesses, mas tinha outros, mas para Linux não. E o Linux começou a ganhar força e não tinha os sistemas. O S+ demorou a lançar a versão dele para Linux. Depois veio a existir o S+ para Linux, mas ele demorou muito a sair. E aí é uma longa história, basicamente o Martin Mescher da Alemanha convenceu o Rosie Huck e o Robert Gentleman a abrir o código do programa deles, se criou um grupo de pessoas que tomaram contato com isso, se criou o R Core Team original com 14 pessoas, e isso aí deu origem ao projeto que hoje a gente conhece, perdão. E com uma série de recursos que no início eram basicamente a página, os diversos pacotes contribuídos e recomendados e básicos, as listas de e-mail, mas esses recursos se multiplicaram de diversas outras formas ao longo dos anos, né? Então os recursos foram surgindo, seja na forma de livros, seja na forma de blogs, seja na forma de uma série de outros materiais disponíveis hoje, vídeos, etc. A versão alfa, beta, na 98, 99, beta, em 2000, 29 de fevereiro, não deixa de ser uma data curiosa, né? Você lançar alguma coisa bem no 29 de fevereiro, mas o fato é que no dia 29 de fevereiro de 2000 é lançado o R1.0.0. Eu cheguei aí num congresso onde foi dado como presente para um dos membros históricos do Core Team um CD original do lançamento do R1.0.0, no ano de 2000. Então foi um ano muito curioso. Era o ano do bug do milênio, quem se lembra disso, né? Coisas da computação. Enfim, isso aí marca a primeira versão não beta, a primeira versão oficial do R. Então, vamos dizer assim, o R estava em gestação e 29 de fevereiro é o nascimento dele, né? Na época já existiam alguns pacotes. A GeoR, ela foi incorporada no R ainda na versão beta. Foi um dos primeiros, talvez 50, 60 pacotes do R. Hoje, de manhã, eram 7.037 pacotes, quando eu olhei a lista dos pacotes. Então, é um mundo bastante ativo de desenvolvimento. A abrangência ali está escrita errado. Eu acho que a razão do Luiz ter me chamado é por isso, né? Talvez eu tenha sido, fora do Core Team, uma das pessoas que acompanhou o R desde do início, com uso e com divulgação. Bem, aí a evolução foi simplesmente incontrolável, né? Por mais que tenha havido comentários, preocupações, resistências, uma série de fatores, como a postura inclusiva da comunidade, o sucesso das listas de apoio, o que eu vou dizer, o trabalho quase que obstinado do R Core Team, além de outros fatores de necessidade de sistemas para Linux, fizeram com que tivesse uma explosão nesse aplicativo. E aí, acompanhado com isso, o R começou a ter uma série de características, um programa multiplataforma, você tinha versões para diferentes sistemas operacionais, questão de software aberto, etc. Então, o fato é que, para quem acompanhou e viu o que que era, o que que é hoje, realmente é um crescimento exponencial. E independente do que vai acontecer, se o Julia vai ou não substituir o R, se alguém vai inventar outra coisa ou não, o fato que pelas características diversas e por ser um programa, um código, um programa de código aberto, independente das pessoas usarem ou não, gostarem ou não, eu escrevi essa frase aqui hoje, que me ocorreu. O R se tornou, na prática, um patrimônio cultural da comunidade estatística científica mundial. Queira ou não, é um dos grandes produtos. É um grande produto da nossa comunidade, do esforço da comunidade de estatística, ou até mais, de estatística, computação e também de outras áreas, porque a comunidade do R ultrapassa muito os limites da comunidade estatística. Então, o fato é que ele é um patrimônio do conhecimento científico inquestionável de hoje. Bem, então, dado esse histórico, o título da palestra era Por que o R? E a primeira e fundamental razão de por que o R é porque é um software livre. Eu sou um simpático do software livre,
Não vou aqui me alongar muito nas razões, mas vou listar algumas coisas que são importantes. Primeiro, que software livre é diferente de domínio público, tá? Então, domínio público, você não necessariamente tem o código aberto. Software livre é um conceito um pouco mais amplo que domínio público. Então, tem muita gente que fala o R é domínio público. Eu escuto muito isso nas apresentações. Não falem, o R é software livre, ele não é de domínio público. Mais do que isso, ele é software livre. E software livre quer dizer que você tem liberdade para usar, para estudar e adaptar, para alterar e melhorar o código e, inclusive, para distribuir. Você pode embedar o R num aplicativo e distribuir isso, e se encontrar alguém que esteja à disposição de pagar por isso, pode até cobrar por isso, salvas as referências às fontes. Bem, software livre é fundamental porque ele é auditável, o desenvolvimento é, de forma geral, mais rápido e mais confiável do que software proprietário. Em geral, as possibilidades de integração com diversas outras fontes de software são muito maiores e mais flexíveis. Os projetos de sucesso de software livre são projetos de qualidade. Você tem condição de reproduzir resultados, o que nem sempre é possível fora de software livre. Você tem questão de segurança, e aí eu vou fazer uma pausa. Porque há quem pense que software livre não é muito seguro. Então, isso aqui é uma coisa que eu fiz há 10 anos atrás e hoje eu resolvi fazer aqui de novo. Esse site, Netcraft, é um site, entre outras coisas, você pode digitar um servidor e ver que tipo de sistema operacional ele roda. Então, aqui eu entrei no site da UFR, www.ufr.br. Se vocês verem a coluna OS aqui, vocês veem que o servidor da UFR é baseado em Linux rodando Apache. Dois softwares livres baseados rodando o servidor da nossa universidade. Mas vamos sair do umbigo e vamos ver o que o Senado Federal do Brasil roda. Ele roda um Windows Server, um Web Server Microsoft alguma coisa. Eu acho que eu não preciso falar muito sobre o Senado, eu vou passar para outro. Será que o Senado está bem seguro? Vamos ver o que a Casa Branca faz. Dizem que software livre não é bom. Vamos ver o que a Casa Branca faz. A Casa Branca roda Linux num servidor próprio da Casa Branca. Ah, a Casa Branca roda software livre. Que interessante. Não, mas espera aí. Quem que é preocupado com segurança no mundo? O FBI, claro. Vamos ver o que que o FBI roda. Roda em nuvem. Não era assim antes. Antes era servidor próprio Linux, mas roda Linux. Olha que interessante. Um web server que é software livre também. Vamos ver o que que a Microsoft roda. Olha que legal, a Microsoft está rodando em rede, mas o site dela roda num sistema operacional Linux. Uau! Que fantástico! Então, para quem diz que não acredita em software livre, acho que vocês deviam conversar com a Microsoft e perguntar por que que eles concordam em rodar o site deles num servidor Linux, né? Num sistema operacional Linux. Bem, nem tudo está perdido no governo brasileiro. Parece que o Ministério da Ciência e Tecnologia roda Linux com sistema Apache. Então há alguma esperança no governo brasileiro. Parece que nem todo governo deixa de usar ferramentas de software livre. E essa brincadeira poderia mudar. Primeira vez que eu acessei esse site, não existia essa questão de nuvem. E aí a gente se divertia bastante vendo e pensando onde que a NASA roda, onde que as várias entidades, governo americano, russo, europeu, FMI, etc., rodavam seus servidores. Então, isso aqui é para não esticar muito a conversa sobre software livre, segurança e qualidade. Eu acho que acho que eu já com isso já consegui ilustrar bastante a questão do software livre. Bem, existem questões macroeconômicas, eu não vou repetir aqui, mas o que se gasta de licença de Oracle, de Microsoft, etc., são coisas absolutamente gigantescas, se você for pensar o quadro de funcionalismo e serviço público de um país, especialmente como o nosso. A questão do software livre é que ele é mais propício a você permitir autonomia tecnológica. Existem princípios fundamentais de liberdade, de conhecimento e propriedade, sobre os quais eu não vou elaborar aqui, mas seria algo a se refletir. A questão de financiamento, né? Software livre não é de grátis, software livre custa dinheiro, mas quais são as suas prioridades se você paga, se você investe em pessoas ou investe em produtos, é algo bastante interessante para a política de alocação de
de recursos públicos, particularmente. Questão de uso em órgãos públicos, né? O que uma universidade deve usar, como ela deve gastar seu dinheiro, com quais licenças, se elas são ou não independentes, da mesma forma, órgãos de governo. E você não criar dependência tecnológica de alguns particulares fornecedores, porque você tem aí uma série, de recursos do software livre que permite que você basicamente desenvolva o seu produto. Então, basicamente, o que eu gosto do software livre é que você pensa mais nas pessoas e menos, nos negócios. Eu não sou contra software proprietário. O que eu sou contra é o uso de software proprietário sem uma reflexão e quando ele não é necessário. Há casos que o software proprietário pode e deve ser utilizado, mas não deve ser utilizado por default, simplesmente porque eu vim utilizando, simplesmente porque fulano ou beltrano utiliza, simplesmente porque tal revista pediu tal software. Então isso é uma coisa para a gente raciocinar um pouquinho e pensar sobre a questão do software livre. Bem, essa a gente poderia passar o dia aqui discutindo software livre, mas a apresentação é sobre o porquê R. E basicamente porque R não é um aplicativo de estatística que você sai clicando e fazendo as coisas. R é uma linguagem. Quase todos os aplicativos têm um instrumento de linguagem dentro deles, mas ele é uma linguagem explícita. Então, se eu tiver que resumir tudo que eu vou falar daqui para frente numa única linha, seria essa frase muito feliz do Simon que diz: "This is R, there is no if, only how." É uma frase na R-Help, na lista de ajuda do R, onde não raramente tinham perguntas do tipo: o R faz isso? O R faz aquilo? O R faz isso? O R faz aquilo? Será que o R faz isso? Será que ele dá conta? Então, basicamente, é uma linguagem. Como toda linguagem, a pergunta apropriada não é se faz ou não, mas é como fazer, né? Essa é a pergunta fundamental. E isso é porque, quando você tem um usuário típico de software que quer saber se tem um botão para ele apertar que produz a análise que ele quer, essa é uma pergunta natural. Mas quando você passa para uma linguagem, essa deixa de ser uma pergunta natural. Então, pensando numa comunidade mais ampla, não só de pessoas que desenvolvem, mas também pessoas, ou que fazem uso mais qualificado, mas pessoas que são usuários, que precisam fazer suas análises rotineiras de forma simples e rápida, esse tipo de comentário é importante, né? Você posicionar o R como linguagem. O que eu acho particularmente interessante, talvez um pouco viciado pela minha experiência aqui, é que você resgata habilidades de programação na comunidade em geral, seja nos seus alunos, nos estudantes de pós-graduação, nos professores, enfim, das pessoas em geral. Por que eu digo resgate? Porque muito se programou no passado, né? Os engenheiros programam muito em Fortran até hoje, várias pessoas programam em C, hoje em dia Python, várias outras linguagens aí que têm um uso mais amplo, mas o fato é que programação virou quase que uma coisa para iniciados, e linguagens interpretadas como R permitem com que pessoas sem grande base teórica de programação consigam programar com relativa facilidade, né? Isso faz com que você modifique a forma de ver e interagir com o recurso computacional, faça um uso mais qualificado, as coisas ficam menos caixa-pretas. O R é uma linguagem interpretada, embora tenha um compilador interno nas suas versões mais recentes, o que é uma coisa que facilita bastante. As linguagens interpretadas, por serem interativas, dão uma rapidez de prototipação de código muito grande. Mas ele interage bem com outras linguagens. Você tem seu programa em C, Fortran, C++, ou seja, qualquer outra linguagem, você pode combinar com R, e na verdade o R vira só uma casca. Quem está fazendo a conta é o seu programa original, e uma casca que permite você manipular esses resultados. Então, uma outra razão derivada dessas coisas pela qual eu respondo a pergunta por que o R, é que na minha experiência ao longo desses anos, eu acho que o R revolucionou o ensino e o acesso à estatística. Tem profundas implicações no ensino. Você permite uma capacitação mais flexível de alunos para o mercado, porque você não limita determinados softwares proprietários. Você discute mais fundamentos em cima de uma linguagem livre que a pessoa pode levar para qualquer lugar. A gente aqui roda um curso onde vários alunos trabalham. Então, eles podem instalar no seu pendrive sem instalar no computador, podem rodar o R via web, enfim, eles não precisam sequer instalar nos seus ambientes corporativos que podem ter políticas de TI restritivas em relação a software, o que seria impossível com outros aplicativos computacionais que não tivessem essa característica.
É, sem dúvida você estimula a criatividade. Eu vejo claramente os alunos se tornando mais protagonistas das suas formações à medida que eles têm uma ferramenta como essa, onde eles podem trocar informações, trocar arquivos de comando, ao invés de um vídeo dizendo como que eu tenho que apertar tal e tal e tal botão. Então, o fato de você poder fazer uma coisa por um arquivo de comandos é extremamente flexível, possibilita a troca de informações e alunos nossos chegam a criar aplicativos, participar de eventos, etc. Então, como um exemplo, deixa eu dar uma coisa que está acontecendo aqui esses dias, que foi feita por um aluno nosso de graduação, o Eduardo. Nós estamos tendo aqui, de ontem até domingo, a Feira de Profissões da Universidade, onde os vários cursos expõem para a comunidade as suas características. E essa foi uma página que está lá, os alunos estão mostrando para os visitantes um pouquinho o que que é estatística, né? Basicamente, os visitantes são alunos do ensino médio que estão visitando a Feira de Profissões para saber das suas opções de vestibular. Então, tem um vídeo embedado da página que eles pegaram da web, né, sobre Big Data e tal, visualização de dados que fica rodando, né, é o grande tema do momento, mas eles também constroem alguns aplicativos, isso tudo foi feito por um aluno, como por exemplo esse aqui, ó, você mostra aqui dois pontos, uma reta que tenta explicar o preço de imóveis de Curitiba, como função da área dos imóveis, e aí uma ideia aqui de regressão. Esse pontos aleatórios aqui é uma coisa de processo pontual. Você convida as pessoas a clicarem aleatoriamente na tela para ver se elas criam um padrão de pontos de fato aleatório. E aí, aqui é um gráfico que pode ser interpretado, basicamente, se essa curva passar aqui para cima, o ponto não é aleatório. Se tiver aqui para baixo, o ponto é regular. Aqui é agrupado. E se tiver aqui no meio, ele é de fato aleatório. Isso aqui é uma brincadeira. Mas normalmente quando a gente faz isso aqui, as pessoas pensam que estão clicando um ponto aleatório e ele dá regular. Isso é um exemplo clássico de estatística espacial. Eu não fiz isso, né? Mas é o que normalmente as pessoas fazem. A maioria das pessoas tendem a preencher o quadrado e achar que um quadrado preenchido é um padrão aleatório de pontos. É uma coisa que feita sem um pouquinho de reflexão, às vezes causa um engano. Ó. Então tá lá a curva bem para baixo, né, mostrando que aquele ponto, aquele padrão que cobre o quadrado não é aleatório, na verdade é um padrão regular. Aqui é um outro exemplo inspirado aí nos cursos do professor Dalton de teoria de resposta ao item, que as pessoas respondem várias perguntas e indiretamente é feita uma estimativa da altura delas. Então se você sente frio no pé, se sobe a escada de dois em dois degraus, se acha que seria um bom jogador de basquete, se seria um policial que passasse uma boa impressão, se fica ou não confortável quando entra num carro, se ele olha os colegas, conversa olhando de cima para baixo, se é capaz de pegar um armário, uma coisa alta no armário, se passa fácil por uma porta, se abaixa ou não para passar numa porta. Eu estou dando as respostas todas como se fosse uma pessoa alta, né? Se consegue colocar a mala no bagageiro do avião. Se regula o banco do carro para trás quando vai dirigir, quando está de carona, se te oferece o banco da frente, papapá, qual que é a sua posição quando vai tirar foto, se tem algum desconforto em ônibus, como é que é o negócio na fila, onde que é colocado na fila, vê o resultado, pronto, está lá. Então os alunos fazem isso, as pessoas respondem lá e tem uma estimativa da altura da pessoa. E aí, no meu caso aqui, eu tenho 1,80 m e até que eu não estou muito fora ali, né? Tá certo? Então vejam, isso aqui eu estou mostrando isso, tenho aqui um padrão para ver se você é capaz de jogar uma moeda aleatória, eu não vou rodar esse exemplo, mas só para mostrar, isso aqui é uma coisa que ilustra estatística, que vários de vocês talvez já tenham feito, dá uma ferramenta didática fantástica, está embutida aqui numa página web. E é uma coisa que um aluno de graduação fez, levou para a feira de profissões, e você pode fazer isso, imagine, em vários cursos, em vários conceitos, de forma bastante flexível. Então, voltando na minha apresentação, quando eu falava de ensino, é isso. Os alunos, eles deixam de ser observadores passivos e passam a ser protagonistas do seu próprio aprendizado, porque eles experimentam com os conceitos, eles usam, eles exploram
além de simplesmente explorar a teoria, as demonstrações, que são igualmente importantes, mas não é tudo no dia de hoje. Então, como outros exemplos de trabalho de aluno de graduação que são feitos aqui no LEG, eu vou colocar aqui esse trabalho, feito por alguns alunos aqui, o Fernando, o Gabriel, a Vanessa, o Bruno, onde a gente, junto com a Secretaria Estadual de Saúde, produziu relatórios da evolução da hanseníase no estado do Paraná. A gente tinha que fazer isso para todos os 399 municípios do Paraná, que estão listados aqui. Eu posso pegar um município qualquer aqui, eu vou pegar um bem por acaso aqui, ó. Curitiba, uma escolha totalmente ao acaso, né? Mas basicamente, como foi a evolução da hanseníase? Tem uma coisa importante aí, tem uma meta da OMS que você deve ter um ou menos casos por 10 mil habitantes como meta ideal da hanseníase. O estado do Paraná como um todo acabou de atingir essa meta, mas os municípios são bastante variados. E aí você tem uma série de gráficos que eu estou mostrando aqui rapidamente. Isso aqui sozinho de novo daria outra apresentação, mas que eu tenho que produzir para todos os municípios, para os estados e para as regionais de saúde. Ninguém vai fazer isso um por um, você precisa de uma linguagem, uma coisa que você programe. E um aluno é capaz de fazer isso e gerar esses outputs em HTML que são entregues para a Secretaria Estadual de Saúde. Isso aqui é uma coisa que um aluno de graduação faz, usa coisas de estatística, no caso aqui descritiva, mas também tem algumas análises. Que envolvem coisas não só descritivas. Então, aqui alguma coisa de análise, mas na forma de mapa. Opa, não está carregando aqui por alguma razão, tá. Então, ali um pouco da evolução dos mapas, tem umas questões interessantes aí de municípios que vão se. Mas o fato é que isso tudo aqui é feito de forma relativamente automatizada. Se chegar aos dados de mais um ano. É só colocar aqui, os relatórios estão prontos de novo. Eu vou voltar a falar sobre isso mais adiante. Você pode aqui fazer um filmezinho que está mostrando aí a evolução da hanseníase no estado do Paraná, com legendas que permanecem as mesmas ao longo do tempo. Eu espero que esteja aparecendo um mapa piscando aí para vocês. De novo, dentro daquela ideia do aluno se tornar protagonista do seu aprendizado. É impressionante como dois alunos da graduação envolvidos com ele, com esse trabalho, se motivaram para o curso e cresceram muito depois de fazer esse trabalho, se sentindo empoderados por ter ferramentas para fazer isso com bastante flexibilidade. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. A outra coisa ainda. É que os alunos vêm conversar comigo com isso aqui, ó. Eles dizem, ah, bom, professor, ó, aquela análise que você pediu para fazer, eles têm entregue trabalhos das disciplinas nessa forma. Não só na minha, mas de vários professores do departamento. Essa aqui é uma comparação de uma série de modelos utilizando o INLAN, Integrated Nest Laplace Approximation, com diferentes estruturas de vizinhança, diferentes modelos. E eles mostram e vêm conversar comigo, não mais com papel, mas com uma página web onde mostra o que eles estão estudando, o que eles estão obtendo, o que os estudos deles estão mostrando, enfim. Então, aqui é uma série de gráficos, mas é assim que a gente conversa, não tem que sentar, mostrar. Eles produzem uma página, a gente conversa pessoalmente ou remotamente com muita facilidade. Isso tudo é trivial usando uma ferramenta flexível como essa que a gente está conversando aqui hoje. Muito bem. Vamos para frente. Meu slide não quer passar aqui para frente, eu não sei o que aconteceu, vamos ver se alguma coisa acontece. Tá. Tem uma questão um pouco mais sutil que o R equilibra o jogo. Então, vamos pegar aí o lema, né, da Revolução Francesa, liberdade, igualdade e fraternidade. E basicamente, vejam bem, gente, na década de 90, você tinha algumas pessoas em alguns países usando softwares com licença, algumas pessoas usando cópias ilegais de software e outras pessoas simplesmente não usando porque não tinham software para usar, ou porque não queriam usar software ilegal. A partir do momento que você tem uma ferramenta como essa, você passa a nivelar o jogo no sentido que pesquisadores do mundo inteiro passam a ter acesso a um software estatístico de alta qualidade, independente deles terem um financiamento generoso ou não para suas pesquisas. Então, nesse sentido que é nivelando o jogo. E aí eu vou fazer aqui uma puxada histórica com
Quando preparando essa apresentação, eu encontrei esses slides do professor Brian Ripley, que é a pessoa que tem maior número de linhas de código no básico do R e quem mais respondia na lista de R-Help nos seus inícios, e até hoje uma pessoa extremamente influente e importante no R Core Team. Uma pessoa de uma capacidade e de um conhecimento de programação absolutamente impressionante, e que fazia uma apresentação no encontro da Royal Society, quando eu estava lá em Lancaster, foi nosso convidado, onde ele contava a história do R. Essa apresentação aqui está sem data, mas esses slides são de 2000 ou 2001. Então, tem várias coisas aqui, uma apresentação belíssima, ele vai falar aqui o que eram os recursos computacionais disponíveis na época, etc. Mas o que eu quero é pular aqui, você veja, eles tinham que falar lá, what is R? Nós estamos na Inglaterra e o cara falando o que era R. Ó, aqui, ó, olha um R rodando na web em 2000 no browser Netscape. Ah, quem que lembra do Netscape aí? Se você lembra do Netscape, você revela a sua idade. Se você não sabe o que é Netscape, seja feliz porque você é jovem. O R Web, Embedding, papapá, análise de dados de cantos medievais, papapá, S plus R. Aí, o que é trabalhar em projeto open source, problemas, dificuldades. E aí eu chego aqui, olha. Os sucessos do R segundo o Brian Ripley. E aí eu chamo a atenção dessa primeiro ponto que ele considera o maior sucesso do R. Olha só, o R é largamente utilizado no terceiro mundo por grupos que não poderiam de forma alguma afford, né, ter acesso a um sistema estatístico comercial e que roda muito bem, mesmo em hardware relativamente velho e obsoleto. Então, nesse sentido que você está nivelando o jogo, você permite que as pessoas façam pesquisa, competam positivamente no mercado internacional de pesquisa, sem que o software se torne um elemento de desequilíbrio muito grande nisso aí. Então, essa aqui é uma apresentação que eu tinha que puxar, voltando aqui. Então você abre possibilidade, maiores e melhores possibilidades para educação e pesquisa estatística em todo o mundo, e basicamente você cumpre uma adaptação do meu conterrâneo Milton Nascimento, parafraseando a música dele, que eu digo que toda estatística tem que ir onde o povo está, né? Você realmente leva a estatística, não torna isso uma coisa acessível a um determinado grupo que tem acesso aos recursos mais facilitados. Uma coisa fundamental no mundo de hoje é a pesquisa reproduzível. Essa é outra razão pela qual eu acho que o R é uma ferramenta fundamental. Pesquisa reproduzível quer dizer que não adianta você escrever os resultados, da mesma maneira que você tem que mostrar a prova de um teorema, não é porque você fez uma análise, publicou um paper e escreveu que o seu análise no seu software deu aquele resultado que as pessoas precisam acreditar. Elas devem ser capazes de reproduzir isso. Então a forma de reproduzir é você basicamente divulgando código e dados. E aí, quando você tem um código aberto, você tem a fonte do pacote que faz isso também, a fonte dos recursos computacionais. Então, já existem até pacotes que tentam garantir isso. Você pode voltar nas versões do R do pacote que geraram a análise de um determinado paper. Então, isso tem a ver com honestidade, no bom sentido da palavra. Não estou falando que as pessoas são desonestas, mas talvez transparência seria uma palavra melhor aí, e validade científica no sentido que as coisas da ciência devem ser reprodutíveis. Você torna as coisas auditáveis no sentido positivo também, no sentido que possíveis equívocos ou melhorias podem ser identificados quando as coisas são feitas de forma aberta e podem ser revisados, né? Sem dúvida, você evolui mais rapidamente, porque você começa onde o outro parou e não tem que começar tudo de novo quando você não tem esse sistema. E aí, ferramentas originais como Swift e derivadas depois, como Niter, R e Markdown, são extremamente favoráveis para esse tipo de coisa, e em especial para integrações com editores como o LaTeX, que é um editor bastante usado na nossa comunidade. Então vejam aqui, eu tenho aqui um site, que é um Share LaTeX, rodando aqui no departamento de informática. Eu tenho aqui meu documento em LaTeX, eu tenho aqui a versão compilada à minha direita aqui da tela, né? Eu tenho aqui o meu código LaTeX e tenho chunks com código em R. Então, eu não vou colocar aqui o resultado da análise, eu vou colocar o código de análise no documento, e a hora que eu compilo o documento, ele
substitui esse chunk pelo resultado. Então, as estatísticas do meu dado lá de mínimo, médio, mediano, papapá, aparecem aqui, ó. Eu não calculei e inseri no código, eu simplesmente dei o comando summary aqui e inseri. Eu tenho os meus dados aqui e eles geram, sei lá, o meu histograma. Se eu mudar meu dado, muda o histograma. Então, isso é reproduzível. Isso é facilmente modificado. Se a minha base de dados é atualizada, eu quero atualizar meu relatório, eu simplesmente compilo ele de novo. Então, se chegaram dados de um outro ano, uma série financeira, chegou o dado de hoje, roda de novo o modelo, série meteorológica, etc. Os meus relatórios podem ser facilmente gerados novamente, né? E é tudo auditável. O livro que eu escrevi sobre Model BGO Statistics em coautoria com o professor Peter Diego é 100%, não, 90% escrito dessa maneira. Então, o livro inteiro é reproduzível a qualquer momento. A gente não tem resultados colados, exceto por uma outra coisa que a gente pegou de papers antigos que não tinham isso, mas o resto é tudo feito dessa forma. E o nosso livro é um entre tantos. Quase todos esses livros, não sei o que lá, with R, asterisco with R, são feitos com esse tipo de ambiente. Então, você faz isso muito rapidamente. Esse share later, que não é, agora não é mais R, né, é muito legal porque duas pessoas podem logar e editar juntos remotamente. Eu estou revisando um artigo com um colega aqui usando esse mecanismo, estou aprendendo a usar e fazendo isso. Bastante legal. E, enfim, você produz um código, um paper com o código tudo reproduzível. Bem, a linguagem é alta e facilmente integrável. Você integra o R com outros aplicativos, vocês acabaram de ver outro. Teve um projeto que a gente rodou no R, no Lag, há muito tempo aqui, que era a integração com a TerraLib, que é uma biblioteca de SIG, Sistemas de Informação Geográfica, onde a gente utilizava facilidades do SIG para fazer operações geográficas que não eram disponíveis no R, identificação de vizinhanças, ver aonde uma malha de drenagem corta um município, etc. Uma série de operações importantes na nossa modelagem espacial, mas que a gente precisa de um recurso externo ao R para calcular. Então a gente usava as habilidades da TerraLib trazia essas informações para fazer a nossa modelagem estatística integrando os softwares. Ou seja, a gente saiu da filosofia de talvez 2 décadas atrás de você ter sistemas que cresciam muito, ficavam muito grandes, e passou a ter a filosofia cada macaco no seu galho, mas eles conversam entre si. Os macaquinhos sabem como conversar entre si. Quer dizer, cada software faz aquilo que faz melhor. E ele troca informações com softwares especialistas que fazem outras atividades. Então o R não precisa ter um banco de dados. Ele pode conversar com o sistema gerenciador de banco de dados, como PostgreSQL ou qualquer outro dado, sistema gerenciador eficiente. Né? Então a integração com o banco de dados é fundamental nos dias de hoje, mas também com aplicativos webs, com aplicativos de visualização, sistemas específicos. Por exemplo, a Embrapa tem um sistema, infelizmente eu não consegui pegar a página aqui antes da apresentação, mas tem um sistema fantástico de monitoramento da doença que roda o R por trás dele. Todos os cálculos de risco de doença que orientam a aplicação de produtos químicos, etc., são calculados a partir de modelos ajustados em R, que está embutido no sistema deles, totalmente transparente para o usuário. E mesmo outros softwares estatísticos. Eu não vou citar nomes aqui, mas existem uma série de softwares estatísticos ou softwares de forma geral que hoje chamam o R para fazer o seu cálculo. Então vamos usar a fonte de novo. Enfim, eu poderia ficar a tarde inteira falando de muitos porquês aqui, mas nesse momento eu vou passar a palavra para os meus colegas Valmes e Fernando, que vão mostrar mais algumas coisas que reforçam o porquê que a gente está. Porquê R, algumas coisas que nos convence a usar o R. Então, com a palavra, o Valmes. Beleza, Paulo? Agradeço a oportunidade, agradeço a oportunidade do Meetup aí, do IMUSP, de estar deixando a gente falar um pouco sobre R aí, nesse evento que é o pioneiro. Com certeza muitos outros virão por conta dessa iniciativa de vocês. Então, aproveitando a deixa do Paulo, eu vou fazer algo bem simples, não quero gastar muito tempo, reforçando, né, tentando responder essa pergunta, por que o R, tá? Então, além daquilo que o Paulo falou, por que usar o R, além de tudo aquilo que ele falou, para você que é estudante, principalmente, é que você pode sair da universidade. Se você aprendeu R na universidade, você pode sair da universidade e continuar usando o R como profissional autônomo. Muitas empresas não usam o R, né? Enfim, mas cada empresa usa um aplicativo. Então, basicamente, você precisa ter um conhecimento, mesmo que ainda que superficial, você precisa ter um conhecimento de quase todos. Mas se você for trabalhar como autônomo ou em lugares públicos,
O R é muito bem-vindo, você pode continuar usando, modificar o software sem ter que prestar contas a ninguém, porque é um aplicativo livre, certo? Então, é uma linguagem de programação com muitos colaboradores. E o que eu tenho aqui nos slides vão apontar mais a respeito de por que o R. Então, nós temos uma grande quantidade de livros a respeito do R. Esses livros estão documentados lá no próprio site do CRAN. Ao todo aqui, essa lista compreende 150 títulos ou mais, tá ok? Você vê também muitos dos livros no Google Books, né? Aqui você tem uma grande quantidade... Uma grande quantidade de livros no Google Books, que vocês estão vendo a minha tela, né? Suponho que vocês estejam vendo a minha tela, não, mas é do Paulo. Livros no Google Books, livros no Amazon, muitos livros feitos em R, e nós temos também uma infinidade de blogs. O R Bloggers é o lugar que reúne todos esses blogs, em todos os idiomas, inglês, português, espanhol, enfim. A maioria é inglês, por conta de ser a língua franca da ciência. Mas nós temos alguns blogs em português também, ok? Muitas listas de discussão, algumas oficiais, umas 25 listas, se eu não me engano, são oficiais, mas nós temos a lista brasileira do R também, tá? Que é o C3SL, que é o nosso parceiro que hospeda. O Share Latex, que o Paulo mostrou agora há pouco, também é um serviço web do C3SL. E semana passada, o Diego Pasqualin, que é um aluno do C3SL, que conseguiu implementar a conversa do Latex com o R dentro do Share Latex. Então, a gente tem esses parceiros aí, não pode deixar de mencionar. Tá? Então, a lista de discussão nossa hospedada por eles, depois eu dou mais detalhes de como você se torna membro da lista de discussão. Além disso, tem outros pontos fortes do R, que o Paulo mencionou, vou recapitular aqui, que ele é repleto de pacotes para análises estatísticas padrão, tem uma suite gráfica muito grande, é integrável com outras linguagens, outros softwares e outras aplicações, como HTML, Java, C++, enfim. É rico em procedimentos, além dos procedimentos voltados para análise de dados, né? Então, o Paulo destacou ali com o Share Latex que a produção de relatórios dinâmicos é uma delas. E as outras são, por exemplo, o desenvolvimento de aplicações de interface gráfica, que ele também mostrou, que é o trabalho do Eduardo, tá? Então, nós temos no R... aquele ponto que fala do suporte para as análises estatísticas padrão, nós temos os pacotes classificados em áreas do conhecimento aqui, ok? Então, você tem uma lista de pacotes e o que cada pacote se compromete a fazer dentro do R, nesse total de 7 mil pacotes que hoje ele dispõe, oficiais. Os gráficos, nós temos aqui o R Graphical Manual, que reúne os gráficos, então dá para você dar uma passeada por aqui e verificar diferentes tipos de gráfico que você pode construir. Aqui, no caso, eu estou apresentando os gráficos que são estáticos, são imagens, PNG, JPEG, PDF, enfim. Mas nós também temos no R a possibilidade de fazer gráficos que sejam mais interessantes, sejam gráficos dinâmicos. Aqui eu tenho um mapa estático, mas aqui, ó, eu já tenho um mapa que é dinâmico, ó. Se você tiver em um navegador, esse mapa te dá informações além dos polígonos e das divisões políticas que ali existem. Você passa o mouse em cima e tem mais informações, ok? Nós temos, por exemplo, gráficos que você pode controlar com o mouse, como esse aqui, que você pode rotacionar e ver aspectos desse mouse, desse gráfico, perdão. Aqui nós temos um gráfico em 3D mais elaborado ainda, todos esses gráficos são feitos com R, tudo bem? São pacotes que o R chama para poder produzir esse gráfico, no caso aqui é o Plotly, tá bom? Nós temos, por exemplo, uma rede aqui, né, um grafo feito com o R também. Inclusive, você pode fazer até coisas não recomendadas, como, por exemplo, colocar uma imagem de fundo em marca d'água aqui, que é esse gatinho aqui. Muitos usuários vêm de outros aplicativos e querem fazer, por exemplo, um fundo degradê num gráfico. Não tem utilidade nenhuma aquilo de coisa, mas se você quiser... Se você realmente quiser, é possível fazer, ok? Nós podemos produzir animações em Flash ou GIF com o R. Eu estou escondendo os códigos aqui, eu estou mostrando só o produto, eu estou fazendo o papel daquela pessoa que quer te vender o carro e não quer ensinar você a dirigir, tudo bem? Então, a gente está falando sobre o carro e não sobre como dirigir. Então, nós temos mais
animações em GIF aqui, inclusive essas animações são animações de aula que eu preparei 2 semestres atrás, estão disponíveis nesse link, okay, que ilustram, por exemplo, a amostragem por aceitação e rejeição. Temos outra animação aqui que ilustra a cadeia de Markov, okay? E assim por diante, né? Essas animações, você tem gráficos interessantíssimos que você pode compreender muito melhor a história que está por trás desse dado, a informação que está por trás do dado. Todos esses gráficos são facilmente produzíveis com o R, porque tem os pacotes para todos esses tipos de gráfico ali, tá? Então, rapidinho para fechar, nós temos aplicações que o Paulo já mostrou, né, do Eduardo, temos outras aqui usadas para ensino, como por exemplo, distribuição de probabilidades, tá ok? Você mexe aqui a distribuição de probabilidades, se altera, está um pouco lento aqui, porque são muitas conexões, o Eduardo também está usando isso lá na Feira de Profissões agora. E você pode produzir interfaces também que não sejam web, sejam interfaces em TCL, TK ou GTK+. Um exemplo é o GIF que está aqui embaixo, que foi uma interface desenvolvida no período da minha tese para ajuste de modelo de regressão não linear. Então, esse GIF ilustra o uso da interface. Okay? Muito utilizado em pesquisa reproduzível, aqui tem um documento do OpenOffice, onde você coloca chunks com código R e depois de compilar o documento, esses chunks inserem os resultados e os gráficos. O Fernando Maier vai mostrar um pouco mais disso. E nós, com essa questão da pesquisa reproduzível, nós adotamos agora fazer os materiais suplementares dos artigos todos em HTML contendo código R. Então, isso aqui é o material suplementar de um artigo que foi publicado alguns anos atrás, ano passado, se não me engano, né? E com esse material aqui, qualquer aluno ou qualquer pesquisador que se interesse pode recortar o código daqui. Na verdade, não precisa recortar, que a gente passa esse código em um arquivo separado e reproduzir todos os gráficos e tabelas que estão presentes no nosso artigo. Então, não tem mistério. A pessoa, se quiser fazer alguma sofisticação no modelo, estender o modelo que nós propusemos ou qualquer outra coisa que nós tenhamos feito nessa análise, ela pode continuar a partir do código que nós oferecemos aqui, ok? Então, nesses endereços aqui, nós temos o material complementar sobre análise de dados feitas com o R aqui. Então, Fernando, vou passar a bola para o Fernando agora, que ele vai poder falar um pouquinho mais sobre como que funciona esse mecanismo, e aí a gente encerra esta oportunidade que vocês nos deram, ok? Obrigado, então, agradeço a oportunidade também. Espero que vocês estejam vendo o meu compartilhamento de Abriu teu tela. áudio? Oi, agora sim, desculpa, eu estava falando sozinho aqui, meu áudio estava desligado, então só agradeço a oportunidade aí por estar apresentando aqui para vocês. Espero que vocês estejam vendo aqui a minha tela agora, vocês devem estar vendo uma página, na verdade o RStudio aberto, né? Provavelmente todo mundo que já teve interesse, já usou o R ou começou a usar o R há pouco tempo, ou mesmo há muito tempo, já ouviu falar do RStudio, né? Sabe que é um programa que você baixa, instala no seu computador, e ele é uma interface facilitadora para você usar o R, né? Não é necessário, mas muita gente acha mais fácil. Bom, uma das vantagens, não só do R, mas agora do RStudio, que ele possibilitou também, é justamente essa interface que vocês estão vendo, ela está rodando dentro de um navegador, né? Aqui eu estou dentro do navegador Chrome. E aqui a gente tem o endereço rstudio.leg.fpr.br. Então, entrando nesse endereço, lógico, precisa ter um login e uma senha para acessar esse servidor, mas entrando nesse endereço, você tem essa interface da RStudio disponível para você. O que que isso tem de vantagem, por exemplo, para os nossos alunos aqui, é que eles entram nessa interface, a gente dá as aulas aqui para eles. Usando esse recurso, e eles têm tudo salvo, todos os scripts de aula, todas as coisas que eles fazem ficam salvas dentro desse servidor. A próxima vez que eles fazem um logoff e fazem um login depois do cara sai da universidade, vai para casa ou para o trabalho e vai fazer um login nesse mesmo endereço. Todas as coisas dele estão disponíveis imediatamente ali do jeito que ele deixou e da forma como ele deixou, né? Tudo salvo.
Então, isso é uma das grandes vantagens também atuais de se usar o R e o RStudio. Tá, então, aqui eu só queria mostrar rapidamente para vocês, o Paulo e o Valmes já comentaram sobre isso, mas essa questão da integração do R com outras linguagens. Então, o que vocês estão vendo nessa tela aqui, provavelmente vocês, todo mundo já deve estar acostumado com a sintaxe do LaTeX, né? Então, isso daqui é um documento LaTeX, como o Paulo falou, existe aquele recurso lá do Share LaTeX, onde você escreve um documento LaTeX, e agora a gente conseguiu incorporar também, através do C3SL, uma ferramenta que seria que é o Knitter, dentro do Share LaTeX. Bom, isso você pode fazer também dentro do próprio RStudio, né? Então, aqui tem um documento, que é um documento com extensão .rnw. Quem já usou antigamente o Swive, né, aquele pacote do RSwive para fazer essa integração, hoje em dia a gente está optando por usar o Knitter, que é um outro pacote também do R, só que ele é uma como se fosse a evolução do Swive. Tá? Então a gente usa aqui, coloca códigos LaTeX que mistura com esses códigos em R, por esses caracteres que estão ali, que a gente chama de chunks. Então, sempre que você colocar isso daqui, tá, e ele interpretar, a hora que você mandar compilar, e aqui no RStudio tem facilitadores também, o botão aqui de compilar o PDF, tá, ele vai gerar um arquivo PDF já com todos os resultados como você colocou, exatamente daquela forma que o Paulo comentou, inclusive de como o livro dele foi feito. Tá, então isso aqui só para mostrar como que poderia ser feito isso dentro da RStudio também. Bom, essa parte de integrar R com código LaTeX já é antiga, já vem da época do Swive, que praticamente desde o início lá do R. Uma outra alternativa, um pouco mais moderna e atual, e também um pouco mais simples, seria usar a linguagem Markdown. Markdown é uma linguagem de marcação, uma linguagem parecida com o LaTeX, só que ela é muito mais simples e enxuta do que o LaTeX. Então você pode escrever um documento usando essa linguagem Markdown e compilando esse documento você vai ter um documento HTML para ser visualizado em um navegador. Foi justamente aquilo que o Paulo estava falando no começo, que os alunos estão fazendo agora em aula, eles geram todas aquelas análises num arquivo HTML, aquele arquivo HTML é gerado por um documento como esse que está sendo mostrado aqui. Então basta você colocar no começo algumas indicações ali do que é para ele fazer. O output aqui eu estou colocando HTML document. E aqui tem um texto escrito com marcações bem simples, por exemplo, dois asteriscos em volta de uma palavra vai tornar essa palavra negrito, um asterisco vai tornar essa palavra itálico e assim por diante. E aqui você também insere os códigos do R no meio do texto. Aqui a única diferença é que esses códigos do R são inseridos usando um chunk, essa notação de chunk que é um pouco diferente, são só esses três backticks ali, como se fossem crases, né, com a indicação de que aquilo é um código R, e ele vai interpretar, por exemplo, aqui summary da base de dados cards, que já vem embutido no R, ele vai interpretar e vai retornar o resultado desse comando. Então, se eu rodar essa análise aqui, esse documento, ele já gera aqui do lado esse documento compilado, isso daqui é um arquivo HTML, ele foi gerado no meu diretório de trabalho, esse arquivo HTML, eu posso passar isso para as outras pessoas, posso abrir no meu navegador, e conforme você vai executando comandos, você pode ir atualizando e vendo todos os resultados que estão aqui. Inclusive aqui no final eu coloquei só para ilustrar fórmulas em LaTeX. Mesmo sendo um documento escrito em Markdown, você pode inserir fórmulas. Da mesma forma que você escreve equações em LaTeX, você pode escrever equações em LaTeX dentro do Markdown. Então você praticamente não perde nada praticamente do que o LaTeX é capaz de fazer. Tá, então isso aqui é um exemplo só para mostrar. Então aqui aquele summary cards já mostra o resultado aqui embaixo. Aqui tinha um gráfico, estava fazendo um gráfico. E aqui um resultado a mais ali de um R enorme e um outro gráfico. Bom, a gente pode ter algumas coisas um pouco mais novas, só mesmo para mostrar as possibilidades. Esse outro pacote aqui que se chama Knitter Bootstrap. Bootstrap, para quem não sabe, é um framework web para desenvolver páginas web, que é bem moderno, ele é bem modular, e já conseguiram incorporar isso dentro do R, inclusive. Então, um documento que você escreveria
usando a sintaxe Markdown, que é muito simples, para gerar o arquivo HTML, você pode gerar esse arquivo HTML com códigos do R, da mesma forma, só que ele vai gerar uma página como essa daqui que vocês estão vendo, né, que já é uma página um pouco mais moderna, tem mais recursos e assim por diante. Uma coisa interessante é que, por exemplo, esses, todos os códigos do R, se você clicar aqui, você pode esconder, ocultar ou mostrar esses códigos do R. Isso é particularmente interessante para resultados, por exemplo. Aqui tem o código, né, o R-source, e aqui tem um R-output que é muito grande. Você pode simplesmente clicar aqui, ele esconde o resultado da saída do comando, e você fica só com os códigos, tá? E aqui embaixo, nessa barra aqui de baixo, tem uma série de alterações que você pode fazer. Você pode mudar o tema aqui da página, você pode mudar a forma como o código é renderizado aqui dentro dessa, como código renderizado dentro da página, assim por diante. Tá, então, isso só para mostrar também que recursos muito novos já estão sendo incorporados e você pode usar isso à vontade ali dentro do R. Bom, uma outra possibilidade, fazer slides. Aqueles slides ali que vocês estavam vendo na apresentação do Paulo foi gerada da mesma forma usando esses documentos Markdown, R Markdown. A única diferença é que você muda esse output aqui e você coloca cada slide separado por um header, um cabeçalho que tem dois hashtags aqui. Então, se rodar isso daqui, ele vai abrir uma página, ele já compila e já gera slides aqui usando o R Markdown. Tá? Códigos do R estão dentro dessa página aqui também, são executados. Gráficos já saem colocados diretamente aqui dentro. Então, isso facilita muito a questão da ciência reproduzível. Tá, aqui tem um exemplo só que eu coloquei também, um documento HTML, que gera uma análise de um modelo, um ajuste simples de uma regressão linear. Então, vocês veem que não precisaria nem ter o código aparecendo aqui. Você pode esconder os códigos, mostrar só os resultados, mostrar só os gráficos, e apresentar isso para as pessoas, entregar isso como relatório e assim por diante. Tá, então, só para não se estender muito aqui, a última coisa só que eu queria comentar é também a grande facilidade que o R tem em se auto-sustentar, né, e se auto-crescer por ele mesmo. Então, a gente sabe, quem já leu algum livro lá do John Chambers, que o Paulo comentou no começo, que foi um dos idealizadores da linguagem S, a ideia dele no começo era transformar usuários em programadores de maneira mais rápida possível. E isso está intrínseco dentro da linguagem R, por isso que é muito fácil a gente criar funções dentro do R, e essas funções, com essas funções, a gente pode criar os pacotes, aquilo que o Paulo falou, que hoje já tem mais de 7 mil pacotes disponíveis. É muito fácil a gente fazer isso dentro do R. Hoje em dia, existem duas ferramentas, uma é o pacote DevTools e a outra é o pacote ROxygen 2, que facilitam ainda mais a criação de funções e a criação de pacotes para o R. Então, por exemplo, se eu vou mostrar como exemplo aqui um pacote que nem está pronto ainda, mas que a gente está desenvolvendo aqui no LEG, que se chama LEG Tools, onde a gente vai começar a agregar várias funções que a gente tem aqui dentro de um pacote. Esse pacote aqui a gente conseguiu criar ele, deixar ele totalmente funcional em menos de meia hora, tá? Que a gente criou esse pacote. Lógico, tirando o desenvolvimento das funções em si. Então aqui teria, por exemplo, toda a estrutura do pacote, e a grande vantagem desse sistema é que, por exemplo, eu tenho uma função aqui, um arquivo .r, e essa função, deixa eu ver se eu consigo aumentar, a função, na verdade, ela está aqui embaixo. Em cima dessa função, você já tem a documentação para que ela serve. Essa documentação, ela é a documentação padrão desse sistema do ROxygen 2. Então, por exemplo, @name, @description, @param, tudo isso vai ser interpretado por uma função depois e vai ser colocado dentro dos arquivos de ajuda do R. Então fica tudo reproduzível, tudo dentro do mesmo sistema. Você faz a função, escreve a documentação e automaticamente isso daqui já gera um pacote para você. Então, só para ilustrar, por exemplo, a gente está desenvolvendo uma outra funcionalidade, a gente está desenvolvendo esse pacote dentro do Git
lab do LEG, né? A gente tem o git.legofrbr. Esse pacote está sendo desenvolvido ali, e a pessoa que quiser instalar isso, ela não precisa nem... A gente não precisa mandar isso para o CRAN para ser avaliado, para a pessoa poder instalar. Usando esse pacote DevTools, tem essa função install git com o endereço do pacote. Se a gente der executar esse comando, ele automaticamente vai baixar o pacote do repositório e vai instalar o pacote. Tá? Automaticamente esse pacote já está sendo carregado. Então era basicamente isso, só mostrei rapidamente essas coisas aqui para vocês. Depois a gente vai deixar todos esses, como a gente passou um pouco rápido aqui no final, a gente pode deixar todos esses arquivos aqui que a gente mostrou como exemplo, a gente pode deixar num repositório ali do GitLab do LEG, vocês podem ter acesso e depois a gente pode conversar por lá também. Tá, então eu passo a palavra de novo para o Paulo, para ele, se ele quiser comentar mais alguma coisa. Então, voltando na minha tela, vou compartilhar de novo. A gente evitou falar um pouco de porquê estatístico, né? Mas basicamente, só para não deixar isso, o fato do R, né, ter esse sistema de pacotes torna ele um grande laboratório de ideias e implementações. Várias implementações de uma mesma ideia podem ser feitas. Às vezes você tem vários modelos para fazer a mesma coisa. Vamos pegar GAN, tem dois pacotes que instalam GAN. E, na verdade, essa diversidade, diferentemente de outros pacotes, que você tem normalmente um procedimento para fazer cada coisa, ela é uma vantagem. Como os biólogos sabem, a diversidade é uma vantagem biológica. Desculpa que esse último slide ficou fora aqui. Então, basicamente, a gente tentou responder essas questões do porquê com essa apresentação. Eu só quero ressaltar aqui a importância de, além de tudo, um trabalho em equipe. A gente conta aqui com a equipe do LEG, com apoio constante do pessoal da computação aqui. Em particular, o ShareLater, que vocês viram, foi instalado esses dias, acesso aí pelo Niter, por um aluno de lá, o Diego, que nos ajudou aí, me mostrou como funciona. Essa apresentação que eu fiz aqui, eu aprendi hoje de manhã com o Fernando, então a curva de aprendizado dessas coisas é bem rápida, porque os recursos se tornam cada vez mais simples. E, mais importante que qualquer coisa, é a ideia de compartilhamento, né? A ideia intrínseca de software livre, que as coisas devem ser compartilhadas, em particular na comunidade acadêmica da qual a gente faz parte. Eu não posso falar de uso em ambientes corporativos, porque eu não tenho experiência nesse aspecto, mas tem várias pessoas aí qualificadas, que inclusive ex-alunos do IMIUSP aí, que podem elaborar mais sobre isso. Então, tendo dito isso, mais uma vez, o Luiz, obrigado aí, obrigado pelos testes, por nos dar a oportunidade de abrir essa programação, e a gente só tem a parabenizar para vocês pela iniciativa do grupo daí e desejar todo sucesso nessa iniciativa. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Justiniano, Balmes e Fernando. Um aplauso, por favor. Alguém tem duas perguntas para poder fazer a... Boa tarde, professores Paulo, Valmes, que a gente se conhece pela lista da Help, basicamente, eu sou o César. Eu só queria ajudar o professor Paulo nessa questão corporativa. Eu tenho quase 35 anos de vida profissional, uma parte dela vivida no IPT e uma outra grande parte vivida... Vocês não estão me ouvindo? Nós aqui escutamos muito bem. Os meus amigos aqui, eu vou ter que berrar para os meus amigos ouvirem aqui. Eu trabalhei como pesquisador no IPT e trabalhei também muito tempo na indústria, na corporação, inclusive a americana. E eu tenho um depoimento para dar, que é o seguinte: o que a gente percebeu no R, inclusive na última grande multinacional que trabalhei, é que ela diminui a barreira da pusilanimidade para você fazer um teste mais sofisticado. Então, por exemplo, havia uma prática de consultoria que eu participava, que ela parava numa analisezinha simples, uma tabela de contingência, e porque precisava pagar uma licença adicional para um certo software estatístico comercial, que não é um caso, para poder fazer uma análise de correspondência, ninguém fazia. E a hora que a gente começou a usar o software livre, que não custava para a empresa,
rapidamente você pode sofisticar essa análise, né? Isso aconteceu agora recentemente também no projeto que eu participei aqui na FDTE, foi o PMO aí para o projeto Infaero, é a mesma coisa, quer dizer, essa barreira de você não fazer porque não teria o recurso, ela é muito diminuída. Então, basta que alguém tenha o conhecimento, saiba fazer, você já consegue melhorar a qualidade da análise dos dados que custam, às vezes, muito dinheiro para obter. Isso acho que é uma outra mensagem que é importante lembrar. Muitos dos dados que estão aí estão mal analisados e custaram uma baba de dinheiro para serem conseguidos. Eles precisam ser melhor tratados, com mais carinho do ponto de vista analítico. É só isso que eu queria contribuir. Outra pergunta? Boa tarde, professores. A minha pergunta é bem rápida, na verdade. Recentemente tem acontecido muito investimento em cima do R de empresas privadas. Inclusive foi criado o R Consortium, que é um grupo bem legal de investimento aí. Eu queria saber de vocês e de todo mundo também, como vocês veem essa nova visão que o mundo corporativo está colocando em cima do R, e em quanto tempo vocês estimam que o R vai participar do core business das grandes corporações? Realmente eu não saberia dar uma resposta qualificada. Mas o R Consortium, ele é uma estruturação maior do que algumas empresas, como a própria Revolutions tentou fazer, né? A Revolutions tem nos seus quadros várias pessoas que vieram da antiga Insightful. Uma das pessoas chaves da Revolution é o meu colega de doutorado e amigo Dave Smith, extremamente competente, que veio dessas empresas que tinham a licença do S+. A Revolution oferece soluções corporativas, mas aí o R Consortium vem como uma coisa bem mais estruturada e bem mais ampla. Olha, Júlio, honestamente, eu não tenho ideia de onde isso vai parar. O que eu sei é que, como eu disse, é um patrimônio acadêmico, mas passou a ser um patrimônio da comunidade estatística, seja ela de business ou acadêmica, né? Então, antes de eu não tenho nenhuma estimativa de tempo. Na verdade, eu acho que esse tempo, ele tende a ser muito mais rápido, porque ele tem um crescimento não linear. Ele vai explodir. A hora que tiver um bom estado de tempo, isso vira um processo contagioso muito, muito, muito rápido, tá certo? Então é difícil estimar o tempo, mas basta que algumas empresas comecem a usar como sucesso, ter história de sucesso, isso cresce muito, muito rapidamente. E eu quero agradecer o César, dizer que é um grande prazer ter o comentário e a participação dele. Muito legal conhecê-lo, já nos conhecemos da lista, né? Mas muito legal. Muito obrigado, Dr. Justiniano. Vamos agradecer. Obrigado, professor Justiniano. Vamos a proceder com outro palestrante.